Meus caros amigos, estudantes, empresários, telespectadores aqui da Imagem TV, alguns dias eu estava conversando com alguns amigos sobre um assunto muito interessante que são as metas globais, que são um conjunto de grandes objetivos mundiais e patrocinados pela ONU e outras organizações do mesmo porte. E entre outras metas, entre outros grandes objetivos, se fala, por exemplo, em erradicar pobreza, eliminar a fome e promover a saúde e o bem-estar, todas as questões relativas à sustentabilidade e também o meio ambiente, né? Flora e fauna, etc. Mas hoje, com a pandemia do coronavírus, nós só podemos pensar no curto prazo. O nosso problema está concentrado no curto prazo realmente, né? Com tragédias, etc. E vamos olhar um pouquinho no médio e longo prazo. Tem uma piada antiga que diz que os economistas são muito bons para prever o passado. Nós somos pagos também para fazer previsões e vamos dar uma pensadinha, digamos, rápida sobre o que pode acontecer no cenário pós coronavírus. Nós podemos ter, e vamos ter com certeza, uma recessão. Se essa recessão vai ser uma recessão profunda nos moldes, por exemplo, de 1929, essa é uma questão aberta, porque talvez os países ricos consigam evitar isso, gastando, como no caso americano, 2 trilhões de dólares. Ou, no caso do mercado comum europeu, bem mais que isso, né? E outros países também. Mas os países como o Brasil e outros países não tão privilegiados, o que que eles vão fazer, né? Nós vamos ter, nesse nosso problema assim, localizado no curto prazo, a recessão, mas não sabemos que tamanho da recessão, mas pode ser uma recessão profunda. E depois vamos ter uma sucessão de crises. Por exemplo, o desemprego. E o desemprego é um fenômeno tão abrangente que ele traz consigo outros problemas. Por exemplo, a queda da oferta de bens e serviços. Os empresários não vão ter para quem vender, então eles não vão produzir e gera um círculo vicioso de desemprego e falta de produção e assim por diante. O que que nós temos que fazer então? Bom, essa é uma questão também, uma questão bastante complexa, né? Como nós vamos responder uma questão tão grande assim, que merece uma análise bastante longa? A nível micro, isto é, a nível pessoal, familiar, nós temos é que trabalhar realmente. Mas a nível macroeconômico, em termos da economia do país, nós temos muita coisa que fazer, isto é, o governo vai ter um grande trabalho pela frente e aparentemente é o que tudo indica, de um ano e pouco para cá a gente tem visto isso. Essas crises variadas serão misturadas, naturalmente, com uma crise política pré-fabricada e que vai complicar ainda mais o nosso cenário. Ao invés de termos uma certa coesão, teremos, infelizmente, talvez o contrário disso. Mas esse é um assunto para o nosso próximo comentário. Até lá!